Que legal. Beleza. Vamos proteger o quarto, comer, depois dormir e pegar a estrada cedo. Isso é maravilhoso. Oh, pode parar. Ah, mas... É, não. Vai lá pro sofá, bonitão. Senta lá, fica quietinho. Aqui, ó. Vai ler um livrinho, é melhor. Daqui a pouquinho a gente tá metendo o pé. Jack, aí, eu fico no sofá, você não, quer... Não. Tudo bem. Ô moleque, come devagar. A comida não vai sair do lugar, não. Você já se viu comendo, Lin? Ô moleque, qual é a sua idade? 3 dias, 17 horas e 42 minutos. Então, Jack, sabemos que Kelly ensinou coisas quando você nasceu. E é óbvio que você pode mover coisas e pessoas com a sua mente. Mas... O que mais pode fazer? Eu... Não sei. Tá bom. Olha, por exemplo. Se de repente você quisesse estar em outro lugar agora, você poderia? Pode se teleportar? Teleportar? É, se você quisesse ficar do lado de fora, o que você faria? Ah, tô dizendo. Se liga. É possível que ele seja mais humano do que achamos. Uhum. Tipo isso? Ah, para.